minha turma, vamos invadir a casa do Huggywug meia-noite. E ele apareceu e botou a gente pra correr. Os pais de uma criança tinham dado esse boneco pra ela e desde então começou a acontecer várias coisas estranhas na casa. E o boneco era como se tivesse vida própria, cada hora ele aparecia em um lugar diferente. Os pais acharam isso estranho e jogaram o boneco fora, porém no dia seguinte a criança amanheceu morta e o boneco Huggywug do lado dela. Então essa casa precisou ser abandonada porque ela ficou amaldiçoada pelo Huggywug. E ele ainda tá aqui. Então já deixa seu like nesse vídeo e assiste tudo pra não perder nenhuma parte, porque foi muito assustador. E aí, pessoal que assiste o meu canal, como é que vocês estão? Hoje a gente veio numa casa muito, muito assombrada, gente. Simplesmente, os pais da criança deram um boneco de pelúcia pra ela, do Pop Playtime. Desde então, esse boneco começou a aparecer em vários lugares diferentes da casa, sem ninguém ter mexido com ele. Dentro do armário, em cima da mesa, em cima da cama. E os pais começaram a achar isso muito estranho, porque o boneco, como se tivesse vida própria, tivesse possuído. E também começou a acontecer várias coisas estranhas na casa, como apagão de luz, coisas quebrando e etc. Então os pais decidiram jogar esse boneco fora. E no outro dia, quando eles tinham jogado o boneco fora, a criança apareceu morta em cima da cama e o boneco tava do lado. Os pais saíram fugidos dessa casa e nunca mais voltaram aqui pra morar. Tentaram alugar, tentaram vender a casa, mas todo mundo que vinha morar aqui aparecia esse boneco toda vez, em todo lugar. Então esse boneco basicamente não sai daqui. E o nosso medo é encontrar ele aqui hoje, né? Será que a gente vai encontrar ele hoje, galera? Vamos descobrir, né? Fomos entrar na casa e quanto mais eu chegava perto, mais eu sentia a sensação de estar sendo observado por alguém. Nossa, é cheio de mato. Ó o telhado, todo comido, né? Não tem nem telhado direito. Olha isso, gente, onde eles já estão. Socorro, Deus. Nossa, aqui tem um barulho. Eita, misericórdia. Olha em cima da sua cabeça. Ai. Ai, doida. Meu Deus, já tô sentindo arrepio. Olha. Meu Deus, gente, olha isso. Tá tudo quebrado, ó. Até o teto tá tudo quebrado. Ave Maria. Ave Maria não, né? Não pode nem falar isso, porque... É, é a hora da Ave Maria. É o horário da Ave Maria. Cheio de marmita no chão. Nossa, tem uma porta aqui. Ai, que isso? Meu Deus. Eu tô vendo coisa? Sai daí, menina. Tá ouvindo barulho? Era aquele boneco? Meu Deus. Cadê? Era coisa da nossa imaginação, menina. Não teve nada, não. Tá doida? Teve um barulho mesmo. Ai, gente, não. Pelo amor de Deus. Não pode ser verdade isso, gente. Negócio de boneco. Não, tá doido. Mano, eu só vi a luzinha. Não tem nada ali, ó. É coisa da nossa imaginação. Deve ser algum reflexo. Tu não acha? Sei lá, eu só vi um bagulho em vermelho. Depois a gente olha no vídeo pra ver se apareceu alguma coisa. É, vamos atrás ver, vamos entrar. Comenta aqui embaixo se você conseguiu ver sim ou não. Gente, já veio aqui pra fora, porque aparentemente apareceu alguma coisa ali na janela, gente. Mas eu não sei, gente, eu tô achando que essa lenda não pode ser verdade. A gente tá vigiando a janela ali pra ver se... Pois é, porque o bicho apareceu ali, imagina aparecer aqui na nossa cara agora. Ai, meu Deus, é mesmo! Gente, não, para, e se for algum bandido, alguma coisa? Não é possível, gente, será que é o bicho mesmo? Meu Deus, tá doido. Cara perfeitinha do boneco, mano. Ei, tá fazendo barulho? Meu Deus. Que barulho foi esse? Tem alguém aí que tá fazendo brincadeira? A gente tá gravando. Ai! Ai! Sai, sai, sai. Sai, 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 sai. Mano. Gente, agora, vamos embora, vamos embora. Que isso? Vamos embora, gente, eu não quero mais gravar aqui. Não tem como nem entrar. Gente, sério, eu tô sentindo uma coisa ruim. Gente... Que barulho é esse? Você escutou? Uhum. Gente, agora? A gente tá repreendido, em nome de Jesus. Que sensação estranha, viu? Tô todo arrepiado. Meu Deus. Também. Eu não quero mais brincar, não. Né? Ah, não, gente. Chega, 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 chega. Essa brincadeira de invadir casa abandonada. A gente ainda tem outro cômodo ali que a gente nem entrou ainda, mas depois de ouvir esses barulhos, a gente tá pensando se a gente vai ou não. Qualquer coisa, a gente só mostra da janela rapidinho e vai embora daqui logo, gente. Porque vocês viram. No vídeo deu pra ver certinho, cara. Deus é mais. Nossa, a gente tá... Não passa nem sinal de Wi-Fi, mas é isso. Ó, gente, tem esse outro cômodo aqui. O que, que será que tem nessa caixa? Não sei. Eita, será que a gente fala? E uma porta. E uns móveis ali atrás. Um colchão. Será que é o sapato da criança? Ah, mas caçar uma lancha desse tamanho aí também. Vocês ouviram isso? Isso que eu ouvi. Eu ouvi, parece um grito, né? Uhum. Gente, será que esse sapato era do pai da criança? Deixa eu... Ó, oh, ah, tá repreendido. Ali. Ai, o quê? O quê? Eu não vi nada, gente. Cadê, gente? Tá vindo um barulho do meio do mato. Um assovio, né? Meu Deus! Ali, ó! Ali! Vamos embora, gente! Vamos embora! Vai! Corre! Não consegui nem finalizar o vídeo de tanto desespero. Graças a Deus, conseguimos ir embora sãs e salvos. Mas foi isso, galera. Deixa o like, se inscreve no canal. Um beijo e tchau!